Olá, boa noite. Um golpe desumano. Criminosos infiltrados em hospitais gaúchos extorquem familiares de pacientes internados na UTI. Na capital, bandidos assaltam depósito de operadora e levam 3 mil celulares. Saiba como a Marinha fiscaliza a segurança dos transportes aquáticos. No esporte, veja como foi a estreia do Inter no Gauchão 2018. E a mobilização dos fiéis de navegantes em busca de recursos para a festa de Nossa Senhora. Os hospitais gaúchos estão treinando funcionários para combater um golpe que tem sido frequente em muitas instituições, tanto públicas quanto privadas. É difícil de acreditar, mas alguns criminosos estão se aproveitando da fragilidade da situação de doentes internados em UTIs para tentar extorquir familiares. Os hospitais também alertam o público sobre as falsas cobranças. No Hospital Conceição, a ouvidoria registrou desde 2016 10 denúncias. A maioria foram tentativas do golpe. Somente um familiar de paciente teria pago pelo falso exame. Mas o último caso foi em setembro do ano passado. É que o hospital, que atende 100% pelo SUS, espalhou cartazes alertando sobre a gratuidade dos exames e também reforçou a informação na internação dos pacientes. O mesmo procedimento foi tomado por outros grandes hospitais que passaram a treinar as equipes administrativas. As investigações policiais até agora teriam descartado o envolvimento de funcionários ou a invasão ao banco de dados das instituições. É que os falsários, muitas vezes, além do telefone, têm o nome dos pacientes e sabem até o plano de saúde. Para o Comitê de Segurança do Sindicato dos Hospitais e Clínicas de Porto Alegre, são dois golpes. Um contra os pacientes e outro contra os próprios hospitais. Presidiários de vários locais do Brasil, nós tivemos informações de presídios de Minas Gerais, de São Paulo, do Mato Grosso, e eles ligando, né, para vários hospitais. Então aí começou a ver que realmente não tem uma ligação de funcionários dos hospitais nessa situação de golpes, que não é uma quadrilha, mas simplesmente são presidiários que ligam. Os hospitais começaram a trabalhar com todo o seu corpo técnico, administrativo, enfermagem e próprio médicos, no sentido de que nenhum tipo de informação que envolva paciente seja divulgado, né, via telefone ou de outra mídia que necessária. O PROCON do Estado não tem registros deste tipo de reclamação, mas as pessoas lesadas podem buscar indenização por danos morais, tanto pelo vazamento da informação médica quanto de cadastro. Por isso, a diretora do PROCON indica que, nestes casos, seja feito o registro da ocorrência para a investigação da polícia. Para verificar e prevenir as responsabilidades. A partir disso, portanto, é que poderá se verificar se houve realmente uma responsabilidade de qualquer tipo de um setor do hospital ou que possa ter ocorrido vazamento de algum dado que não deveria ter sido vazado, né? É importante lembrar que os hospitais não entram em contato com os familiares pedindo depósitos. E nas instituições privadas, os pagamentos são feitos no caixa com nota fiscal. E agora a gente fala de um outro crime ocorrido na madrugada desta sexta-feira. Numa ação digna de cinema, um grupo de aproximadamente 10 criminosos atacou o depósito de uma operadora telefônica na região norte da capital. A Polícia Civil está à procura dos bandidos, que teriam levado pelo menos 3 mil celulares. Esta é a terceira vez em apenas 4 meses que o depósito, localizado no bairro Sarandi, é atacado. A Delegacia de Furtos e Roubos de Cargas do Departamento Estadual de Investigações Criminais trabalha com a hipótese de que os arrombamentos estejam conectados. A gente nota uma certa organização, especialização desse pessoal, uso de toca ninja, luva, enfim, são pessoas que sabem o que estão fazendo.
buscando, né, um objeto específico, que é o celular, que tem uma saída certa. Então tem chance sim de ser a mesma quadrilha, mas ainda é um pouco prematuro afirmar isso. Segundo informações da Polícia Civil, os criminosos utilizaram um caminhão de areia roubado para atingir o portão e invadir o pátio. Logo em seguida, entraram dois carros e uma van. Na ação, um dos seguranças foi rendido. Outros dois conseguiram escapar. Em nota, a empresa de telefonia disse que se mantém à disposição da polícia para ajudar na investigação. O depósito permaneceu fechado durante todo o dia. E foram divulgados nesta tarde os nomes dos aprovados no vestibular 2018 da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. A lista está disponível no site da UFRGS e também lá no mural do prédio da reitoria. A primeira etapa da matrícula deve ser feita pela internet entre os dias 21 e 25 de janeiro. Já as etapas presenciais acontecem de 27 de fevereiro a 1º de março para os aprovados no primeiro semestre e de 10 a 12 de julho para os aprovados no segundo semestre. Confira agora outras notícias desta sexta-feira. Centenas de integrantes do MST ocuparam hoje duas áreas do estado. Uma pertence à extinta FEPAGRO e fica no município de Encruzilhada do Sul, no Vale do Rio Pardo. Já a outra é da CE e fica em Candiota, na região da Campanha. Essa já tinha sido invadida em 2014, quando o INCRA manifestou interesse na compra para criar um assentamento. A CE e o governo gaúcho informaram que vão pedir a reintegração de posse. Obras da nova ponte do Guaíba vão provocar bloqueios na BR-290. A partir de hoje, o trânsito no quilômetro 100 da rodovia, na ponte do Saco da Alemoa, sentido Eldorado do Sul, vai ser interrompido duas vezes ao dia. Os bloqueios vão ocorrer de segunda a sábado, às 9h30 da manhã e às 2h30 da tarde, por 20 minutos. A previsão é de que a interrupção dure cerca de 30 dias. Foi lançado hoje no Palácio Piratini o programa Internet para Todos. É uma iniciativa do governo federal para levar conexão banda larga a preços reduzidos para milhares de localidades do país. Os municípios interessados devem aderir ao programa e indicar os locais que precisam do serviço. O objetivo é democratizar o acesso à internet e promover a inclusão social. Veja ainda hoje, fiéis de Nossa Senhora dos Navegantes pedem ajuda para realizar a festa do dia 2 de fevereiro na capital. E depois do intervalo, saiba como foi a estreia do Inter no Gauchão. A gente já volta. Parece uma coisa simples, mas quem não tem, sofre com uma série de restrições. É o caso de quem mora nas mais de 2.000 ruas da capital que ainda estão sem nome. Eles não têm endereço nem CEP e sobram transtornos. A satisfação dos moradores do bairro Santa Rosa de Lima, na zona norte da capital, dá para ver no rosto. Depois de quase 20 anos, cerca de 600 famílias terão seus endereços regularizados, com nome e CEP. Nós vamos poder dar o nosso endereço certo, que a gente dá o endereço, chama uma ambulância aqui, eles ficam procurando, né? Como eu já chamei, eles não achavam, né? E agora, com esse nome bem escolhido que botaram para a rua principal, porque essa aqui é a principal, né? Eu estou muito faceira, estou feliz, né, com esse nome aí. Agora todo mundo vai receber na sua casa, suas entregas, suas cartas, as suas compras de loja, vão receber tudo em casa. Está ficando muito bom. São 14 vias que foram criativamente batizadas com nomes de escritores e artistas plásticos. São figuras ilustres como a pintora Tarsila do Amaral e o poeta Vinícius de Moraes, entre outros. Vindo essas ruas está nos dando identidade. Hoje somos pessoas que existimos não somente para nós mesmos, mas sim para a sociedade em si, Porto Alegrense e para o mundo. Afinal de contas, não é toda cidade que tem um bairro com 17 ruas com o nome de tantos artistas, escritores e pintores ao mesmo tempo. A regularização e a colocação de nome de ruas cabem à prefeitura. Feito isso, é responsabilidade dos Correios a determinação do CEP.
CEP. O código de endereçamento postal é imprescindível para que correspondências cheguem ao seu destino. A importância do CEP hoje para os Correios é fundamental para a agilidade, para que esses objetos consigam chegar aos nossos clientes mais rápido e dentro do prazo. De que forma? O CEP ele é tratado no centro de tratamento por 8 dígitos, mandando para os bairros, para as cidades, chegando nos centros de distribuição, o carteiro fazendo todo o processo interno e fazendo a entrega corretamente nos bairros. A maioria dos pedidos para nomeação de ruas passa pela Câmara Municipal. O campeão em projetos dessa natureza é o vereador Carlos Nedel, que já batizou 550 vias em Porto Alegre. Nós estimamos que tem em Porto Alegre ainda aproximadamente 2 mil logradouros sem denominação de ruas. Né? Isso significa, no meu entendimento, aproximadamente 150 a 200 mil pessoas sem endereço. Essas pessoas não são encontradas, não recebem crédito, não recebem solicitação de emprego e também não recebem nem pizza em casa. As ruas do bairro Santa Rosa de Lima ainda estão sem placas. Os moradores mais uma vez vão se unir, agora para comprá-las. A instalação será em fevereiro. E o assunto agora é carnaval, porque novamente Porto Alegre vai ter folia fora de época. Os desfiles vão acontecer mais de um mês depois do término oficial da Folia de Momo, que ocorre em 13 de fevereiro. E os carnavalescos ainda aguardam a sanção de uma lei pelo prefeito Nelson Marquesã Júnior para dar início à montagem da estrutura. A expectativa é de que até a abertura do evento em 23 de março esteja tudo pronto para receber os foliões nas duas noites de carnaval. A lei aprovada pela Câmara prevê a cessão do Porto Seco por 2 anos para as entidades que organizam o carnaval. A partir daí, elas poderão buscar parcerias com empresas privadas para montar a estrutura da festa. Em troca, as patrocinadoras poderão explorar a área, que tem capacidade para receber até 30 mil pessoas em outros eventos ao longo do ano. O presidente da Liga das Escolas de Samba de Porto Alegre afirma que a medida é uma tentativa de conseguir dinheiro para o carnaval. Ela vem para possibilitar que a gente consiga, através de um terceiro, dar a mínima infraestrutura necessária para os desfiles. Né? A parte de decisão da prefeitura de não estar mais colocando os aportes que historicamente sempre eram colocados no carnaval, isso é uma decisão administrativa que não adiantou mais nós queremos buscar. Isso já havia, essa decisão, então nós fomos por outro viés. A gente tentou consolidar compromissos da prefeitura que nos dê independência capaz de potencializar a vinda de empresas. Até 2016, a Secretaria Municipal da Cultura costumava injetar cerca de 8 milhões de reais para o Carnaval de Porto Alegre, entre cachês para as escolas de samba, montagem das arquibancadas e do som. Em 2017, o repasse foi suspenso. Uma das emendas da lei prevê que serviços como capina e manutenção da pista ainda sejam feitos pela prefeitura este ano. Mas falta a sanção do prefeito Nelson Marquesã Júnior. Nós estamos agora em fase final de análise para poder, a partir do momento que finalizar, o prefeito sancionar ou vetar as emendas e sancionar a parceria. Dentro das necessidades, nós vamos nos reunir enquanto prefeitura e ver o que nós podemos colaborar. Tá? Aí o parceiro vai chegar lá, vai montar o croqui, eu vou atuar aqui, aqui e aqui. Bom, o que está faltando nesse projeto para que se viabilize o carnaval? E aí nós vamos conversar e tentar auxiliar dentro do possível. Dinheiro não. Recurso financeiro, no momento, não tem. Segundo a secretaria, quase todo o orçamento da pasta vai para o pagamento de pessoal e a manutenção de espaços como centros culturais e museus. O orçamento caiu de 64 milhões no ano passado para 47 milhões de reais este ano. Chegou a hora de conferir as notícias do esporte com a Cristiane Matos, porque ontem foi dia de estreia do Inter no Gauchão. E largou bem, Cris. Boa noite. Boa noite, Dal.
Dalva, boa noite aos nossos telespectadores. Olha, Dalva, foi um pouquinho sofrido, uma vitória magrinha, mas o importante é que o Inter venceu na sua estreia no Campeonato Gaúcho ontem, lá no estádio Beira-Rio. Em noite de estreia, o Inter entrou em campo para enfrentar o Veranópolis. Mesmo diante da falta de ritmo no início da temporada, o Colorado conseguiu a primeira vitória com um gol de Pottker no segundo tempo. O atacante recebeu passe de Rodrigo Dourado e tocou na saída do goleiro Reinaldo para garantir os primeiros 3 pontos no gauchão. E Dalva, apesar da vitória, a gente tem duas informações que não são muito boas para os colorados. O lateral direito Dudu, que faria sua estreia ontem, ele ficou de fora do jogo em razão de desconforto muscular na coxa direita e será desfalque também no final de semana. E hoje o Inter confirmou que o lateral esquerdo, o Wendel, sofreu uma contusão no joelho esquerdo na partida de ontem, ainda no primeiro tempo, e ficará de 7 a 10 dias em tratamento. Bom, e já que estamos falando de gauchão, neste final de semana teremos a segunda rodada. Vamos conferir os jogos? Grêmio e Caxias jogam às 16h30 na Arena. O Grêmio, ainda com o grupo de transição, busca a primeira vitória diante do líder Caxias. No domingo, 5 jogos. Às 17h, no estádio do Vale, o Novo Hamburgo busca a recuperação contra o Inter. Às 18h, 2 partidas. Juventude e São Paulo, no Alfredo Jaconi, em Caxias. E no estádio dos Eucaliptos, em Santa Cruz do Sul, Avenida e São Luís. Às 19h, jogam Veranópolis e São José na Serra. E fechando a rodada, às 19h30, o Cruzeiro enfrenta o Brasil de Pelotas. E a noite de ontem foi mesmo vermelha, Dalva, porque a gurizada do Inter pela Copinha goleou o Santos por 4-0 e está na semifinal. Vamos ver os gols? A vitória colorada começou com o gol de Richard, aproveitando de cabeça o cruzamento de Neto. E o mesmo Neto fez o segundo, cobrindo o goleiro Renan, um belo gol. Segunda etapa, Brenner, o artilheiro, faz o dele, na indecisão da defesa do Peixe. E Richard fecha a goleada cobrando pênalti. O Colorado agora pega o São Paulo pela semifinal da Copinha. Isso mesmo. Então, o Internacional vai enfrentar o São Paulo na próxima segunda-feira. O São Paulo que passou a semifinal vencendo o Vitória da Bahia nos pênaltis após um empate de 2-2 no tempo regulamentar. E por hoje era isso, Dalva. Uma boa noite a você, um bom final de semana para todo mundo. Boa noite, Cris. Até semana que vem, então. Até. Depois do intervalo, veja a previsão do tempo para o fim de semana aqui no Rio Grande do Sul. E ainda, fiéis de Nossa Senhora dos Navegantes fazem vaquinha eletrônica para ajudar a festa do dia 2 de fevereiro. A gente mostra em instantes. Predomínio de tempo firme no sábado e chuva no domingo. Assim fica o tempo neste fim de semana no Rio Grande do Sul. Vamos ver no mapa a previsão para amanhã? Vai ser um dia bom para os veranistas, porque o sol predomina em todo o estado. Mas no fim da tarde, podem ocorrer pancadas de chuva na metade norte. Há, inclusive, um alerta do Instituto Nacional de Meteorologia para o risco de temporais com granizo e ventania na região noroeste. Já no sul, o tempo fica firme. Em Porto Alegre, faz calor de 33 graus. Quem estiver se refrescando na água da Lagoa dos Patos vai encontrar máxima de 31 lá em São Lourenço do Sul. E no litoral norte, temperaturas variando dos 21 aos 28 graus em Capão da Canoa. No domingo, volta a chover em todas as regiões e aí o calor diminui um pouco. E quem vai aproveitar o fim de semana para amenizar o calor se jogando na água precisa ficar atento às condições de balneabilidade. Conforme o último levantamento da FEPAM, 7 pontos estão impróprios para banho aqui no estado, 1 a mais do que na semana passada. Todos os locais que apresentam problemas de poluição ficam em regiões de água doce. A novidade na lista é a Praia Carlos Lager, de Candelária. E os outros 6 pontos são o Balneário Poço das Pedras, em São Francisco de Assis, a Praia de Passo Real, em Dom Pedrito, a Lagoa dos Barros, em Santo Antônio da Patrulha, a Praia Recanto das Mulatas, em Barra do Ribeiro,
e dois locais na Lagoa dos Patos, em Tapes, o Balneário Rebelo e a Praia do Pinveste. Bom, e além da balneabilidade, os banhistas também precisam ter cuidado com embarcações e motos aquáticas que podem representar uma ameaça à segurança. Exemplo disso são os atropelamentos que ocorrem na água. Prevenir acidentes como esse é um dos focos da Operação Verão realizada pela Marinha. E quem conta os detalhes é o capitão dos portos de Porto Alegre, comandante Amauri Marcial Gomes Júnior. Boa noite, seja bem-vindo ao Panorama. Boa noite, Dalva. Boa noite, espectadores. Como é que é feita essa fiscalização? Que tipo de irregularidades vocês buscam identificar? Bom, essa fiscalização é feita com base em um planejamento da capitania, dentro do contexto da Operação Verão, onde nós intensificamos as inspeções navais. Aqui elas ocorrem durante todo o ano. Então, eu tenho embarcações, são minhas lanchas, guarnecidas pela minha tripulação, que vão aos locais de frequência de motonáuticas, de embarcações de esporte e lazer. Então, essas minhas inspeções navais fazem ações de fiscalização, onde são verificadas a documentação da embarcação, a carteira de habilitação. Tem que ter carteira geral de habilitação para poder pilotar as embarcações. Ou existe alguma em que não seja necessário? Não. As embarcações, portos de lazer, tem que ter carteira de arraias amador, tem que ter a carteira de habilitação de amador para poder conduzi-las. Se não tiver, é uma infração. A gente sabe que existe uma preocupação muito grande também com as motos aquáticas, porque já aconteceram diversos acidentes, atropelamentos na água. Nesses casos, principalmente aí no litoral, em que elas são mais comuns, né, existe uma margem de segurança? As embarcações não podem avançar muito perto da praia. Com certeza. As embarcações, as motonáuticas, têm que navegar a 200 metros da praia. A menos do que isso, é uma infração, que depois responde com multa, uma notificação. E o acesso à praia é feito por locais sinalizados, próprios, identificados para o acesso das motonáuticas, que separa dos banhistas, certo, porque o risco é grande e uma atividade de lazer pode virar uma tragédia. E a Operação Verão, ela também tem um foco em ações educativas? Como é que funciona isso? Sim, sim. A Operação Verão, ela tem um foco educativo, porque a conscientização dos passageiros, a conscientização dos condutores é parte fundamental para a segurança da navegação. E quais são as principais dicas que são passadas aí para passageiros e para condutores também? Perfeitamente. A Marinha do Brasil, na nossa campanha Segurança da Navegação, Quem Valoriza a Vida Respeita, está distribuindo em todos os pontos de fiscalização. Quando nós fazemos as ações com as embarcações, estão distribuindo as 15 recomendações para uma navegação segura. Então, são 15 pontos que, seguindo, vai ter uma tranquilidade, vai poder curtir o seu passeio com segurança. Então, são vários pontos, como utilização de colete, não conduzir alcoolizado, manter a lotação da embarcação dentro do seu limite, não ter, portanto, sem excesso de passageiros, sem excesso de carga, não transportar cargas perigosas. Enfim, são 15 recomendações que nós estamos transmitindo. Tudo isso pode ser problema e pode ter punição aí. Tem, com certeza. Qualquer, a não utilização dos coletes, os extintores de incêndio fora da validade ou ausentes, não está portando a carteira de habilitação, são itens que geram infração. Perfeito. E especialmente também a condução alcoolizado, que nós utilizamos etilômetros ou os bafômetros e fazemos essa fiscalização. Tá certo. Tem também previsto, a gente, mudando um pouquinho de assunto, a gente está chegando perto de navegantes, né? Tem uma procissão fluvial prevista para Porto Alegre? Sim, com certeza. A organização já entrou com um pedido de autorização junto à Capitania Fluvial de Porto Alegre. Nós estamos analisando para, obviamente, em seguida, estando tudo dentro das normas da autoridade marítima, autorizar o evento. Com certeza. Perfeito. Irá ocorrer. Comandante, obrigada então e bom trabalho para vocês. Muito obrigado. Boa noite. Boa noite. Bom, e os fiéis de Nossa Senhora dos Navegantes estão precisando de um apoio financeiro para realizar a festa no começo de fevereiro, porque foi organizado até um sistema de arrecadação via internet.
A decoração das flores no andor da imagem de Nossa Senhora dos Navegantes começou hoje. No domingo, depois de uma missa às 6 da tarde, a imagem será levada em procissão pelas ruas da Zona Norte até o Santuário da Igreja do Rosário, no centro da capital. A organização do evento, que completa 143 anos, não recebeu recursos públicos ou patrocínios. Até agora, a arrecadação através de um site de doações para a festa de Nossa Senhora dos Navegantes arrecadou menos de 5% dos R$ 200 mil necessários para a infraestrutura. Vamos esperar até o dia 2 de fevereiro. Estamos apelando nas procissões, vamos pedir que as pessoas doem a importância que precisarem doar, o que puderem doar e que nos ajudem. Devotos e fiéis católicos são esperados com intensa programação a partir de segunda-feira. As missas no Santuário do Rosário, em 4 horários por dia, devem atrair centenas de devotos de Maria. É a mesma Maria, mãe de Jesus, e as pessoas demonstram essa expressão de fé, de gratidão, de pedido, de confiança. Tantas situações, tantos dramas familiares, né? Tantas situações de união de casais, que Nossa Senhora certamente intercede, ajuda e auxilia em suas necessidades. E mais de 50 mil pessoas devem participar das manifestações na semana do julgamento do ex-presidente Lula no Tribunal Regional Federal da 4ª Região em Porto Alegre. As mobilizações começam já na segunda-feira com uma caminhada pela capital. Durante coletiva de imprensa organizada por movimentos sociais e partidos políticos, foi confirmado o local de concentração dos manifestantes pró-Lula. O acampamento da resistência será montado no anfiteatro Pôr do Sol. O local estará aberto para acolher militantes, mas fechado para a circulação de veículos. Segundo os organizadores, há grandes possibilidades de que o ex-presidente Lula venha a Porto Alegre ainda no dia 23 para participar da mobilização. Eu acredito que na segunda-feira, no dia 22, a gente tenha a confirmação definitiva da vinda do presidente. Nós estamos reivindicando que ele venha no dia 23, né, e retorne no próprio dia 23 para que possa participar dos atos lá em São Paulo no dia 24. Também no dia 23 vai ocorrer uma manifestação no auditório Dante Barone na Assembleia Legislativa, com a presença de autoridades femininas. A ex-presidente Dilma Rousseff já confirmou presença. Nesta tarde, o presidente do Tribunal Regional Federal da 4ª Região se reuniu com o ministro da Justiça para ajustar detalhes finais sobre a segurança e garantir o andamento pacífico das manifestações. E o fim de semana vai ser de festa lá em Aratiba, no Alto Uruguai. É que está acontecendo a Festa de Kerb. Esse evento popular de origem alemã é um dos mais antigos do estado, completa agora 85 anos. Ao todo, vão ser 4 dias de muito chope, cuca e salame. E a gente encerra com imagens dessa festa. Imagens feitas pela TV Bom Dia, nossa parceira lá na região norte do estado. Voltamos na segunda-feira. Uma boa noite para você, ótimo fim de semana e até segunda.